Graça e paz, meus irmãos. Hoje nós vamos estudar Apocalipse capítulo 4. Vamos iniciar na segunda seção do livro, que trata do Apocalipse capítulo 4 ao capítulo 7. Nós vamos recapitular aqui alguns ensinos que nós já vimos. A primeira parte trata do Apocalipse capítulo 1 ao 3. Nós vimos a ênfase de que Cristo veio aos homens. Ele se revelou aos homens, fala da sua obra da morte, sua obra da ressurreição e a exortação que ele faz dos céus às igrejas aqui na terra, para que elas perseverem, para que elas caminhem nos caminhos do Senhor, porque ele está andando no meio da igreja. Ele exorta a igreja, porque também, se a igreja se aparta dele, ele visita a igreja com a sua ira. Ele chama a igreja à fidelidade. Na segunda parte, nós vamos ter aí no capítulo 4 a visão do trono de Deus, no capítulo 5 o livro, e no capítulo 6 e 7 os selos. É importante lembrarmos que o capítulo 4 ao 7, essa segunda parte que nós vamos iniciar, ela diz respeito ao período entre a primeira e a segunda vinda, né? Da mesma forma que Apocalipse do 1 ao 3 é um ensino que se aplica a todos os tempos, porque ainda que aquelas igrejas são igrejas que existiram naquela época, no primeiro século, mas se trata sobre problemas que podem ocorrer nas igrejas e é como o Senhor ele vê esses problemas, como o Senhor trata com a igreja em todos os tempos até a segunda vinda do Senhor. Toda a exortação ali, naqueles primeiros capítulos, foi dada à igreja para que a igreja volte os olhos para esse dia em que o Senhor vai voltar para resgatar a sua igreja e como a igreja vai prestar contas diante do Senhor. Né? Nós podemos ver isso, essa estrutura de paralelo, se nós atentarmos agora do capítulo 4 ao capítulo 7, porque se nós caminharmos um pouco aí Apocalipse capítulo 5, verso 5 e verso 6, o texto diz: Então um dos anciãos me disse: Não chore, eis que o leão da tribo de Judá, a raiz de Davi, venceu para quebrar os sete selos e abrir o livro. Então vi no meio do trono e dos quatro seres viventes e entre os anciãos, em pé, um cordeiro que parecia que tinha sido morto. Ele tinha sete chifres, bem como sete olhos, que são os sete Espíritos de Deus enviados por toda a terra. Então, a referência à morte de Cristo. Apocalipse capítulo 6, verso 16 e 17, né, os dois últimos versículos do capítulo 6. E disseram aos montes e aos rochedos: Caiam sobre nós e nos escondam da face daquele que está assentado no trono e da ira do Cordeiro, porque chegou o grande dia da ira deles. E quem poderá subsistir? Então perceba que no capítulo 5 fala da morte, e no final do capítulo 6 fala do dia da ira. Então ele já está indo para o final dos tempos, quando o Senhor ele vai voltar para julgar aqueles que são os ímpios, aqueles que são inimigos do Senhor. E se nós atentarmos para os últimos dois versículos do capítulo 7, verso 16 e 17 diz: Jamais terão fome, nunca mais terão sede, não cairá sobre eles o sol, nem qualquer outro calor forte, pois o Cordeiro que está no meio do trono os apacentará e os guiará para as fontes da água da vida. Deus lhes enxugará dos olhos toda lágrima. Então, o que nós temos em Apocalipse 4 ao 7 é a narrativa sobre toda a dispensação, dentre a primeira vinda e a segunda vinda. O Apocalipse 7 termina com o estado eterno. Os justos num estado agora onde não há mais sofrimento. O final do capítulo 6 fala sobre a ira aos ímpios, e o final do capítulo 7 fala sobre o estado eterno do povo de Deus. Então, é assim que nós precisamos ver, não de modo que o Apocalipse 4 ao 7 eles tratam sobre um período posterior cronologicamente ao capítulo 1 ao 3, mas ele volta a tratar sobre o mesmo período, entre primeira e segunda vinda, mas agora com mais detalhes, com mais informações sobre aquilo que foi tratado
de Apocalipse 1 a Apocalipse capítulo 3. Né? Então vamos observar o capítulo 4, verso 1 a 11, a visão do trono de Deus. Verso 1, nós temos o chamado do Senhor para João. Depois dessas coisas, olhei e eis que havia uma porta aberta no céu. E a primeira voz que eu vi, que era como de trombeta, a falar comigo, disse: Suba até aqui, e eu lhe mostrarei o que deve acontecer depois destas coisas. Depois destas coisas. Depois de tratar do Apocalipse 1 ao 3, e ali houve uma visão, nós vimos já no Apocalipse capítulo 1, que o Senhor ele vai até João e entrega a visão, uma série de ensinos. O que ocorre aqui no capítulo 4, verso 1, é o relato de que João recebeu uma nova visão. Então, o Senhor está destacando que aqui, a partir do capítulo 4, se inicia um novo bloco de ensino. Então, essa é uma divisão natural do livro. O próprio livro ele está estabelecendo que, do capítulo 1 ao 3, temos uma estrutura que trata do primeiro momento da revelação. E aqui, a partir do capítulo 4, o Senhor vai até João para iniciar uma nova marcação aqui, de um novo bloco, de um novo momento, de uma nova série de ensinos, depois daqueles que foram entregues. E o Senhor está conduzindo João para o céu. A linguagem mostra aqui, né, há uma porta aberta no céu. Ali, uma porta aberta no céu em que João ele vai contemplar alguns dos ensinos do Senhor. Se no capítulo 2 e 3, especialmente, o Senhor é aquele que anda no meio das igrejas e vai descrevendo a terra, como o povo de Deus está aqui na terra, agora o capítulo 4, o Senhor leva João aos céus e ele vai ter uma visão do trono de Deus, da presença de Deus, de ali como estão aqueles que estão diante do Senhor adorando a sua presença. Então sai da terra para ir ao céu para ele contemplar. E aí ele faz referência exatamente a Apocalipse capítulo 1, quando: E a primeira voz que eu vi, que era como de trombeta, falar comigo. Ele está falando exatamente que a mesma pessoa, né, o Senhor que falou com ele em Apocalipse 1:10, que ali quando faz referência à voz de trombeta, voltou a falar com ele, voltou a trazer uma nova revelação para que ele contemplasse essas verdades, essa série de ensinamentos. O Senhor leva ele, chama ele até os céus para mostrar as coisas que em breve devem acontecer. Então, certamente Apocalipse 4 ao 7 traz elementos do futuro, mas devemos entender essas coisas que em breve devem acontecer como uma linguagem própria do Apocalipse para tratar toda essa dispensação, porque também em Apocalipse 4 ao 7 vai se tratar de coisas do passado. Então nós precisamos nos preparar para olhar esse texto não na perspectiva de que ao longo do capítulo 4 ao 7, como nós já afirmamos, nós vamos ter uma cronologia de eventos do que acontece depois que Deus fala com as sete igrejas. Não é isso. Inclusive, o Senhor vai falar sobre sua morte, que já aconteceu. Mas aqui nós temos uma nova estrutura de um novo bloco de revelação e que agora João vai atentar para alguns aspectos, alguns ensinos daquilo que ele não ouviu sobre esse período que foi tratado de Apocalipse 1 ou 3, né? E essa é a dinâmica de todo o livro. Quando chegarmos no terceiro bloco, Apocalipse 8 ao 11, nós não vamos ter uma sequência cronológica após o capítulo 7, mas nós vamos voltar novamente para a estrutura entre primeira e segunda vinda. E à medida que ele vai repetindo esses blocos, ele vai aprofundando alguns conceitos, trazendo novos elementos, novas perspectivas sobre toda essa dispensação, para nós compreendermos detalhes da revelação do Senhor, da vontade do Senhor. Então, essa é a estrutura que o Senhor ele chama o apóstolo João para subir aos céus e contemplar a verdade de Deus. E a primeira coisa que ele vê, verso 2, verso 3, é o trono de Deus.
Imediatamente eu me achei no espírito, e eis que havia um trono armado no céu, e alguém estava sentado no trono. E esse que estava sentado no trono era semelhante no aspecto à pedra de jaspe, e ao sardônio, e ao redor do trono havia um arco-íris semelhante no aspecto à esmeralda. Ele contempla o trono de Deus, né? A linguagem é muito semelhante a o que o Senhor fez com Ezequiel, né? Como que arrebatado aos céus, à presença do Senhor, ele está tendo a visão de que Deus está reinando. Perceba como o Apocalipse 4, ele vem tratar o coração da igreja do Senhor, que foi exortada no capítulo 2 e capítulo 3 a não temer o Império Romano, a não temer os homens, a perseverar diante do Senhor, mesmo diante de dias difíceis. E a igreja teme os homens quando a igreja olha para o poder dos homens, como se os homens tivessem a soberania sobre a vida da igreja, soberania sobre os eventos da história. E para fortalecer o coração do seu povo, o Senhor leva o apóstolo João a contemplar e entregar essa revelação à igreja de que é o Senhor quem está reinando. Ele é quem está no trono. A visão do trono traz isso, essa perspectiva muito clara para a igreja de quem é o soberano, quem controla a história, quem guia todos os eventos debaixo do seu querer. E alguns aspectos aqui são vistos pelo apóstolo João. Ele está assentado no trono, e o aspecto é a pedra de jaspe, de sardônio, ao redor há um arco-íris no aspecto de uma esmeralda, né? A pedra de jaspe, que é branca, a sardônio é vermelha, e a esmeralda com a cor do arco-íris, com todas as cores, né? Esse simbolismo de cores nos remete ao Antigo Testamento, e a sequência é o branco do jaspe, o vermelho do sardônio, e depois o arco-íris, né, todas as cores. São cores que vão depois nos levar a um cântico, que é o cântico que termina o capítulo 4, que fala sobre alguns conceitos do Senhor e da obra da sua salvação, né? Primeiro, a cor branca fala sobre a santidade de Deus. Deus é santo, Deus é limpo, é puro. O vermelho aponta para o conceito do pecado. E o arco-íris nos remete a Gênesis, capítulo, aquele bloco, capítulo 6 ao capítulo 9, quando ali o Senhor estabelece como sinal do pacto. Perceba que ele contempla as cores que nos remetem à história da salvação, à narrativa de salvação. Deus é santo, há o pecado, o homem é pecador, mas há um pacto da parte de Deus, um pacto de misericórdia e graça. O sinal ali do pacto no arco-íris nos remete à história da redenção, à história da salvação pela graça por meio do Senhor Jesus Cristo, né? É isso que nós podemos contemplar ao ver o Senhor no trono. Esses conceitos são ensinados para toda a igreja, né? E aí o texto começa a descrever a glória desse trono. Verso 4, até a metade do verso 8. Quando diz no verso 4: ao redor do trono havia também 24 tronos. Neles estavam sentados 24 anciãos, vestidos de branco e com coroas de ouro na cabeça. À luz do final do livro de Apocalipse, que vai dizer claramente que os 24 são os 12 patriarcas e os 12 apóstolos, que representam a toda a igreja do Antigo Testamento e a igreja do Novo Testamento, nós vemos uma posição de honra desses 24 anciãos diante do Senhor, a igreja sendo representada por meio deles com a honra que a igreja tem diante do Senhor, porque está como que sendo príncipes com coroas sob sua cabeça, como que reinando em Cristo. O Senhor mostra a João para que a igreja possa contemplar a grandeza de servir ao Senhor, a honra que a igreja tem de servir ao Senhor,
para uma igreja que está vivendo dias em que olha ao Império Romano e pode imaginar que é mais glorioso, mais honroso servir ao Império Romano do que ao Senhor. O Senhor coloca os olhos da igreja para essa honra do que é estar diante do Senhor, do que é ser representante de Deus aqui na terra, do que é glorificar o nome do Senhor. É como a igreja deve se portar aqui na terra ao ter esse conceito, é honrar o nome do Senhor por ter uma posição sublime, uma posição honrosa ao sermos chamados de príncipes de Deus. Esse é o nosso status, essa é a nossa honra. A igreja contempla a glória do trono, mas a igreja é conduzida a contemplar a sua própria posição em Cristo, quando os seus representantes, apóstolos e patriarcas estão com coroas diante do Senhor. O Senhor está mostrando à igreja quem é a igreja, como o Senhor trata a sua igreja, colocando coroas e sendo abençoados com posição de honra diante do Senhor. Mas aí, a partir do verso 5, nós temos alguns símbolos da história do Antigo Testamento que nos fazem também contemplar alguns conceitos. Verso 5 diz: do trono saíam relâmpagos, vozes e trovões, e diante do trono estavam acesas sete tochas de fogo, que são os sete Espíritos de Deus. Diante do trono havia algo como um mar de vidro, semelhante ao cristal. Um dos símbolos, primeiro, o Senhor leva o povo a voltar os olhos para Êxodo capítulo 19, quando esses mesmos eventos de relâmpagos, vozes e trovões, esses mesmos sinais que ocorreram naquele evento do Sinai, ali acontece diante do trono do Senhor. Ali eles estão diante do Deus que falou com o povo no Sinai, naquele evento tão glorioso. Deus que se fez revelar ao povo depois de libertar eles do Egito com poderosa mão e com o seu agir gracioso e misericordioso. O povo, ao contemplar aqueles sinais, eles temeram ao Senhor. Eles lá em Êxodo capítulo 20, eles são chamados novamente a contemplar o trono e saber que do trono saem relâmpagos, vozes e trovões para que eles possam temer o Senhor e não temer o Império Romano. Ali também há sete tochas de fogo, uma alusão a Zacarias capítulo 4, e como nós já vimos, faz referência aos sete, ao Espírito Santo, aos sete espíritos, que é os sete características sobre o Espírito Santo do Senhor. É do trono que sai o Espírito do Senhor, que dá poder à igreja para vivificar a igreja, uma igreja que está apática, uma igreja que está caminhando para um esfriamento. Eles precisam contemplar essa verdade para serem fortalecidos, renovados na a sua fé, a sua força no Senhor. E eles contemplam um mar de vidro, um mar como que cristalizado. Essa ideia do mar cristalizado, ela foi também representada por um mar de bronze ali no templo de Salomão, que voltava ao conceito do momento do Êxodo, quando Deus parou o mar e aquele mar ficou como um mar cristalizado, e ali estavam os egípcios mortos, o exército de Faraó morto, e o Senhor fez o seu povo passar. O mar cristalizado representa a ideia de que Deus ele destrói todos os seus inimigos. Ele destrói aqueles que tentam destruir o seu povo. O Senhor ele domina sobre os inimigos. O Senhor é o grande soberano sobre a história das nações. O povo do Senhor, depois de tantos desafios que eles ouviram em Apocalipse 2 e 3, ele está sendo consolado, convocado a temer o verdadeiro soberano da terra, convocado a olhar para o poder de Deus e aquele que derrota os inimigos. É muito melhor fazer aliança com o Rei dos Reis e Senhor dos Senhores do que com o Império Romano. É muito melhor estar em paz com esse Deus que governa toda a história, que domina o mar, que destrói um exército de inimigos, do que fazer aliança com o Império Romano. O Senhor mostra que diante do trono os inimigos estão destruídos. O mar cristalizado é o símbolo da vitória do Senhor sobre o mal. Essa ideia do mar
Em toda a escritura, ela é simbolizada como o símbolo do mal. Se nós vermos Salmo 89, verso 9, diz que o Senhor é aquele que domina a fúria do mar. O Salmo 93, verso 4, diz que o Senhor é aquele que é mais poderoso do que o bramido do mar, porque o mar na cultura judaica ele tem essa ideia de ser o símbolo do mal. Por isso, quando nós chegamos no Novo Testamento, é muito forte a ideia para os apóstolos, os discípulos, daquele episódio em que Jesus está caminhando sobre o mar. É muito mais do que um simples milagre, mas é todo o símbolo daquele evento é que o Senhor, ele não apenas está fazendo um milagre, mas ele está representando a ideia de que ele domina sobre o mal, sobre os poderes malignos, sobre toda a força do mal, ele tem a vitória sobre todos os inimigos. Quando é fácil perceber, porque quando teve a tempestade, os apóstolos estavam ali no mar e eles estão sem o Senhor Jesus, e eles veem alguém caminhando na direção deles, e eles começam a dizer uns aos outros que ali se tratava de um fantasma. Eles achavam que talvez fosse algo maligno, porque havia esse conceito no, na mente judaica sobre o mar ser o local da ação maligna. Mas é exatamente no final do livro do Apocalipse que vai dizer que no novo céu e nova terra o mar já não existe. Para trazer esse conceito de que não há mais a maldade, não há mais o poder das trevas operando nesse período da eternidade. Diante do trono existe um mar cristalizado, porque representa a vitória do Senhor sobre os seus inimigos. E aí no verso 6 também fala sobre quatro seres viventes. Metade do verso 6 diz: No meio do trono e à volta do trono havia também quatro seres viventes cheios de olhos por diante e por detrás. O primeiro ser vivente era semelhante a um leão, o segundo era semelhante a um novilho, o terceiro tinha um rosto semelhante ao de ser humano. E o quarto ser vivente era semelhante à águia quando está voando. E os quatro seres viventes, tendo cada um deles, respectivamente, seis asas, estavam cheios de olhos ao redor e por dentro. Descreve aqui uma lista de quatro animais que eles se assemelham tanto aos querubins de Ezequiel, capítulo 1, como os serafins lá de Isaías, capítulo 6. Eles são cheios de olhos por dentro e por detrás, porque eles estão diante do trono e representam a onisciência do Senhor. O Senhor é aquele que vê todas as coisas na terra. Se Apocalipse 2, verso 3, usa a linguagem de que o Senhor é aquele que anda no meio das igrejas e conhece bem de perto nos céus, o Senhor é representado como aquele que vê todas as coisas. Aquele que sabe de tudo, aquele que vê aqueles que confiam no Senhor e aqueles que estão se apartando e fazendo aliança com Roma. Existem quatro tipos de animais, são descritos aí no verso 7. Eles são muito semelhantes aos animais de Ezequiel capítulo 1, mas não exatamente iguais. Esses quatro seres aqui descritos, né, não todos os animais, porque um é o homem. Mas eles descrevem toda a ordem criada, né? Os estudiosos argumentam que eles representam toda a criação, o leão representando a força, a águia representando a rapidez, o boi, a prontidão para o serviço, e o homem representando a sabedoria, porque ele foi feito à imagem do Senhor. Eles remetem a Ezequiel capítulo 1, mas nem todos os aspectos são iguais, há algumas distinções, né? Lá em Ezequiel capítulo 1 se trata de querubins. O ponto é que são seres angelicais aqui que estão representando alguns conceitos, e esse é o ponto. Nós precisamos entender quais são os conceitos que o Senhor ele quer estabelecer para o seu povo. E o conceito é que diante desse trono existe revela-se a glória do Senhor. A glória de um Deus todo-poderoso, um Deus onisciente, um Deus que contempla tudo o que está acontecendo no mundo, que tem um controle sobre a história da humanidade. Aqueles que olham para o Senhor e desprezam o Senhor,
É porque não consegue contemplar a glória da sua presença, a glória do seu trono, a glória de como ele governa todas as coisas durante toda a eternidade. E essa visão ela nos leva para um outro aspecto, é um outro momento do texto, que é o um momento que trata sobre a adoração, a parte final do verso 8 até o final do verso 11. Não tinham descanso, nem de dia, nem de noite, proclamando: Santo, Santo, Santo é o Senhor Deus, o Todo-Poderoso, aquele que era, que é e que há de vir. Adoração, primeiro dos quatro seres viventes, eles olham para o Senhor e eles, por tudo isso que eles estão contemplando, eles exaltam o Senhor, reconhecendo que Ele é santo, Ele é santíssimo, por três vezes fazendo referência à santidade do Senhor, porque Ele é santo de modo inigualável, Ele é sem pecado, Ele é singular, Ele é o Senhor Deus, Ele é aquele que governa a história da humanidade, Ele é o Todo-Poderoso, não é aos homens a quem nós devemos temer, mas ao contemplarmos o Senhor de perto, ao contemplarmos a glória do Senhor, a sua grandeza, nós somos como que conduzidos a reconhecer a sua singularidade, o seu poder, a sua soberania, e exaltarmos e atribuirmos a Ele a glória que é devida, reconhecermos como Ele é santo, como Ele é Senhor, como Ele é todo-poderoso e como Ele é eterno. Ele é o que era, o que é e o que há de vir, de eternidade a eternidade, e é aquele que vai vir para consumar todas as coisas. O que há de vir, aquilo que foi já mencionado no bloco anterior, Apocalipse capítulo 1. E esse é o conceito que está por trás de todas as cartas, as sete cartas, é que o Senhor ele exorta a sua igreja, mas um dia ele vai vir para pedir que a igreja preste contas diante do Senhor. Ele vai se encontrar com a igreja. Ele é aquele que vem para consumar todas as coisas e vai fazer com que a igreja esteja diante dele, prestando contas por tudo aquilo que ela fez aqui na terra, se ela honrou o Senhor, se ela glorificou o seu nome diante de um mundo corrupto, de um mundo que chama para alianças perversas nessa vida. O Senhor é aquele que há de vir. O verso 9, verso 10 destaca a descrição aqui de como essa adoração dos seres ela faz impacto nos 24 anciãos. Sempre que esses seres viventes davam glória, honra e ações de graças ao que estava sentado no trono, ao que vive para todo sempre, os 24 anciãos se prostravam diante daquele que está sentado no trono, adoravam o que vive para todo sempre e depositavam as suas coroas diante do trono, proclamando. Então a adoração dos quatro seres viventes, como que move os 24 anciãos a se prostrarem diante do Senhor, depositarem suas coroas diante do Senhor. Nós percebemos que nessa adoração celestial há uma ordem. Depois que o primeiro grupo adora, o segundo grupo se aproxima para se prostrar e adorar. Depois que eles reconhecem a glória de Deus, os quatro seres viventes, vêm os 24 anciãos, há uma sequência nessa adoração. Eles têm coroas, eles têm uma honra diante do Senhor, mas eles sabem que essa honra não é por causa do mérito deles e reconhecendo que tudo que eles têm, tudo que eles são, vem do Senhor, eles depositam as coroas diante do Senhor, reconhecendo que toda aquela glória vem do Senhor. Eles reconhecendo que a honra que eles têm vem do Senhor, de que é por causa do Senhor que está sentado no trono, que eles estão ali, que eles são honrados e a posição que eles vivem. Essa é a verdade sobre a igreja do Senhor. A igreja é abençoada, a igreja é honrada, mas nada vem do mérito da igreja. A igreja, quando adora o Senhor, a igreja reconhece isso. A igreja é como se tirasse a coroa de sua cabeça e depositasse aos pés do Senhor, reconhecendo que tudo que ela tem, tudo que nós temos vem do Senhor. Os nossos dons, nossos talentos, nossa habilidade para fazer isso ou aquilo, nossa motivação para servir ao Senhor, tudo vem do Senhor. É o Senhor que nos levanta e nos faz
glorificar o seu santo nome. Por isso, quando nós adoramos o Senhor, nós reconhecemos isso, que tudo que temos e o que somos vem do Senhor. E aí, o verso 11, nós temos a adoração dos 24 anciãos. Tu és digno, Senhor e Deus nosso, de receber a glória, a honra e o poder, porque criaste todas as coisas e por tua vontade elas vieram a existir e foram criadas. A distinção da adoração no verso 8 é que no verso 8 nós temos uma referência à pessoa do Senhor, uma ênfase na pessoa do Senhor, quem ele é. E aqui no verso 11 nós temos a referência à obra do Senhor, especialmente à obra da criação, sobre a dignidade do Senhor. Ele é digno de ser adorado, ele é digno de ser exaltado. Ele é digno de receber a glória, honra e poder. Ele já tem glória, honra e poder, mas aqui o texto está descrevendo o que é adoração. É quando a igreja ela vai diante do Senhor pronunciar isso que é uma verdade, de que ele é digno de honra, digno de glória, digno de receber todo o reconhecimento da parte da igreja, de que a igreja reconhece de que ele é Deus Todo-Poderoso. Porque ele criou. Há uma estrutura nas Escrituras de que o Senhor deve ser adorado porque ele é o nosso Criador. Depois do pecado, o ser humano não percebe isso, não entende isso, de que ele é devedor do Senhor de adoração. E essa estrutura, que é a estrutura própria da criação, o ser humano foi criado para adorar o Senhor, ela só é restaurada quando o Senhor ele opera a redenção. Ele aplica a obra da redenção aos nossos corações, nós somos regenerados. Porque a redenção, ela faz isso, ela restaura para o propósito original, o propósito de adorarmos ao Senhor. O Senhor deve ser adorado porque ele é nosso Criador. Mas é somente quando nós somos redimidos que a nossa mente volta a essa perspectiva, que deve ser a perspectiva de todo o ser humano, e que o Senhor deve ser adorado. Esse é o propósito original para o qual nós fomos criados para o louvor da sua glória. Ele criou todas as coisas e pelo seu decreto, pela sua vontade, tudo veio a existir e por isso ele deve ser adorado, porque ele é o nosso Criador, o nosso Redentor, é aquele a quem nós pertencemos, é aquele que é digno de glória, a quem nós devemos exaltar e honrar o seu santo nome. Na adoração do verso 8 e na adoração do verso 11, os quatro seres gloriosos e os 24 anciãos cheios de honra, eles não estão falando sobre seus próprios atributos. Eles não estão contando as suas histórias. Eles não estão falando da habilidade deles, de como eles fizeram isso ou aquilo, das histórias deles diante do Senhor. Eles estão apenas falando da glória do Senhor, quem ele é e o que ele fez. A adoração não trata sobre os testemunhos humanos, mas a adoração trata sobre testemunhar a pessoa de Deus e a narrativa das suas obras, da criação e da redenção, que apontam para a pessoa de Deus. Esse momento em que João sobe aos céus para contemplar a adoração celestial, ele contempla a adoração que agrada ao Senhor. Podemos extrair algumas lições desse texto, algumas aplicações para as nossas vidas. Em primeiro lugar, é que o trono, ele é claramente, ele quer ensinar à igreja sobre esse aspecto da soberania de Deus. Uma igreja que está, o retrato do primeiro século, especialmente dessas sete igrejas, a maior parte delas, né, cinco igrejas, são igrejas que estão se enfraquecendo diante do Império Romano, diante do governo desse império que se apresenta como o Império Todo-Poderoso e o Imperador como o Rei dos Reis e Senhor dos Senhores. Mas o Senhor mostra o trono, mostra quem é de fato o verdadeiro Rei dos Reis e Senhor dos Senhores, quem é aquele que governa, quem é aquele que está no trono e que é digno de ser honrado, de ser exaltado. O trono mostrado ao seu povo visa fazer com que o povo descanse nessa verdade da soberania de Deus para conduzir
a uma vida de fidelidade. Porque quando nós contemplamos essa verdade que o Senhor está no trono e a Ele a quem nós devemos temer, nós somos conduzidos a descansar na Sua presença, a confiar no Seu poder e continuarmos firmes, caminhando na presença do Senhor, mesmo quando nós temos adversidade nessa vida, mesmo quando nós temos contextos de prejuízo por andar nos caminhos do Senhor, quando nós trazemos à mente que o Senhor está no trono, que o Senhor é o Todo-Poderoso, governante de toda a terra, nós voltamos os olhos ao Senhor. Isso conduz a igreja a caminhar fielmente para não nos apartarmos da Sua palavra. Não fazemos aliança para sermos favorecidos nessa vida, mas nós nos preocuparmos antes em temermos aquele que está no trono. Por isso, o trono também ele nos ensina sobre temor. Ele nos faz confiar na Sua presença, mas ele nos faz também temer o Seu nome, porque é do trono que vai sair uma série de pragas. Nós estamos em um novo bloco, Apocalipse 4, 5, 6 e 7. Nós vamos ver uma série de pragas que vão sair do trono, porque o trono é ali onde nós podemos olhar para descansarmos do poder de Deus, mas também nós podemos olhar para temermos o seu santo nome. O Senhor é aquele que visita o seu povo com ira, quando o seu povo passa a se apartar dos seus caminhos. Nós olhamos para o trono para renovarmos as nossas forças, renovarmos os nossos conceitos sobre a grandeza de Deus, sobre o poder de Deus, sobre como Deus é santo e como ele odeia o pecado, como ele se aparta do pecado, como ele não tem nenhuma relação com o pecado, como nós devemos nos apartar do pecado e não termos também nenhuma relação com o pecado. A visão do trono nos faz renovarmos o nosso temor para perseverarmos em comunhão com o Senhor. Mas o trono também nos ensina sobre adoração. De fato, meus irmãos, a adoração dos céus, ela é o modelo para a adoração na terra. Ali há como que uma estrutura de um trono celestial. Os seres ali angelicais que estão como que representando a igreja, os patriarcas e apóstolos, ali são anjos que estão representando. Ali são seres celestiais que estão representando toda uma estrutura de adoração de como nós devemos adorar o Senhor. Há alguns elementos importantes que nós precisamos entender quando nós vamos adorar o Senhor é que diante do Senhor é preciso ordem e reverência. É um conceito já ensinado em 1 Coríntios capítulo 14, quando nós precisamos adorar o Senhor de modo devido, não com bagunça, não com desordem, não com irreverência. Nós precisamos adorar o Senhor entendendo a grandeza da sua pessoa, a grandeza das suas obras. Por isso há uma estrutura de um grupo que adora e em seguida há novamente uma estrutura, como que uma sequência bem ordenada nessa adoração. Há uma adoração centrada em Deus. Não se fala, ainda que ao descrever, João vê a grandeza daqueles seres que estão diante do Senhor, e a grande honra daqueles 24 anciãos com coroas de ouro. Mas quando eles vão adorar o Senhor, eles não falam sobre suas próprias obras, seus testemunhos, a história deles. Eles só têm algo na boca deles, naquele momento, é falar sobre a pessoa e a glória de Deus, sobre aquilo que o Senhor fez, sobre aquilo que o Senhor, como Criador, como Redentor, ele faz para com o seu povo, para que o seu povo volte os olhos para reconhecer a grandeza do Senhor, a grandeza da sua obra. É uma adoração centrada na pessoa de Deus e nas obras de Deus. O que nós podemos concluir, meus irmãos, é que essa visão ela nos ensina sobre a santidade de Deus, como Deus se ira para com o pecado, como Deus chama os homens a exaltar o seu santo nome, reconhecendo a sua grandeza, grandeza da sua pessoa e grandeza da sua obra. É somente essa visão da glória de Deus, de como o Senhor é todo-poderoso e grande, é que nos faz ter um comportamento diferente daquilo que muitas das igrejas estavam tendo em Apocalipse 2 e 3.
Agora, esse aspecto da dignidade e glória do Senhor, ele vai ser um pouco mais esmiuçado no capítulo 5, quando nós vamos ver a glória, a dignidade e glória do Cordeiro ali no capítulo 5, ao abrir o livro, né? Que o Senhor Deus nos abençoe e nos faça compreender mais da sua glória. É o Senhor quem está no trono, é Ele que controla toda a história da humanidade. Que isso possa trazer paz e temor aos nossos corações. Vamos orar ao Senhor. Obrigado, Deus, pela tua santa palavra, pela tua bondade, pelo teu amor, pela tua grandeza, porque o Senhor de fato está no trono, Deus. Nos ajuda, Deus, a nosso coração sempre ter isso muito firme, ó Deus. E para isso nós descansarmos em ti, nós confiarmos no teu poder, ó Deus. Renovarmos as nossas forças, ó Deus. Estarmos firmes nos teus caminhos, à medida que nós contemplamos a grandeza da tua glória, Senhor. Nos conduz, ó Deus, nessa percepção, para que possamos, ó Deus, descansar e temer diante da tua santa presença. Isso nós te oramos, nós te suplicamos em nome de Cristo. Amém. Música